À margem do Workshop Nacional de Elaboração do Plano de Trabalho Conjunto de 2021, que acontece no âmbito da implementação do Quadro de Cooperação das Nações Unidas para o Desenvolvimento Sustentável 2018-2022, Ana Graça adiantou que neste momento a maior ênfase em termos orçamentais está no pilar da prosperidade e do crescimento económico inclusivo. O impacto desta crise foi brutal. Enfim, em todo o mundo, em todos os países, a pobreza, o aumento da pobreza, estamos a falar de cerca de 70, 80 milhões de pessoas que voltaram a cair na pobreza. Em termos da situação de segurança alimentar ao nível mundial, temos números também de crescimento terríveis. E é natural que isto tenha um impacto, naturalmente, no alcance da Agenda 2030. Para o ano de 2021, 18 milhões de dólares vão ser disponibilizados ao país para dar resposta à crise, traçando como prioridade o setor da saúde. Temos que também ver as oportunidades que saem desta situação, desta crise, para podermos retomar e reconstruir, continuar a trabalhar para a frente de uma forma até mais sustentável, não é? Criando mais oportunidades de emprego, por um maior olhar aos sistemas de saúde, à educação, àqueles pilares essenciais que são a base. Por outro lado, o Diretor Nacional do Planeamento adiantou que o objetivo do país para este ano é continuar com o trabalho feito, mas focado numa nova alavanca do Cabo Verde Ambição 2020-2030. O capital humano para Cabo Verde continuará a ser a excelência em termos de atuação no desenvolvimento dos fatores, mas também em termos da área que nós queremos apostar, nomeadamente de continuar a reforçar a importância do turismo aqui em Cabo Verde, mas também diversificar a nossa economia através da aposta em novos setores. Quando falamos em desenvolvimento de capital humano, estamos a ver todas as vertentes de capital humano, nomeadamente no training, também na educação, na saúde e, mais sobretudo, também na questão da criação de rendimento para as pessoas. A elaboração do plano de trabalho é um processo participativo realizado anualmente por todas as agências das Nações Unidas e parceiros nacionais, tendo como foco principal a consolidação da planificação estratégica conjunta em resposta às prioridades nacionais, a concretização da Agenda 2030 e dos ODS.